Fala galera, aqui é o Moço Mike, junto com o Peck. Fala galera, que valeu, Peck, que jogo a gente vai jogar hoje, moço? Hoje vamos jogar o Turbo Dismount. Faz muito tempo que a gente tá Turbo Dismount pro canal. Como é que tá, moço? Surgiu novos mapas, novas atualizações, vamos jogar aqui. Vamos lá então, vamos jogar não, vamos mostrar que você é ruim, né? Porque vamos mostrar que eu não, no Turbo Dismount não tô ruim não. Enfim, vamos aqui nos mapas que eu baixei, esse que tem essa interrogação aqui. Interrogação, essa exclamação. Nossa! É que tá, eu tava testando seu erro de português. Que é o Orb. Eita, esse mapa aqui é doido, hein? Que é Orb? Acho que eu não sei, tem um... Caraca, peraí, o objetivo é dar um mortal nesse mapa. É dar uma volta nesse Orb, hein? Rapaz. Ah, eu sei, nada contra, mas é impossível, ainda mais com esse carro aí de... Ah, meu amigo, esses carros aqui de funerária que mais corre. Ó, vou colocar... É, eu sei que é o que mais corre. Ô, mas corre bem, não sei, você já viu, não, corre pra caramba esses carros. Não corre, galera. Corre. Você não andou num, já andei num já. Enfim, vamos lá. Já morreu então? Ah, mas eu preciso morrer pra não ficar desse. Meus, eu apertei sem querer. Uhul! Vai lá, fuleira! O cara tá indo aqui! O que eu falei pra você? Uhul! Amor. Tem nem o que dizer, né, galera? O que o Peck falou a 0,25 segundos atrás? Eu falei que você ia conseguir, eu falei agora pouco, falei assim, ó. Você vai conseguir, você é o campeão. Mentira. Vamos com outro veículo aqui agora. Eu quero que você vá com mais devagar. Surgiu uma Fórmula 1 aqui, não tinha não, hein? Do Brasil ainda. Do Brasil ainda. Cadê sua cara aqui? Esquenta o seu carro, não? Não, ué. Mike, você acha que eu sou doido de Fórmula 1? Você acha que eu tenho dinheiro pra comprar um carro da Fórmula 1? Eu acho que tem, hein? Acho que tem mesmo, hein, galera? O cara é bilionário. Foi no turbo! Foi no turbo, primeira vez! Nossa! Caraca, desmantelou tudo! Nossa, o carro chegou a desintegrar ali, você viu? Nossa! Nossa! Fui embora da terra? Eu vou embora. Caraca, bateu até no coração aqui da parede invisível. Caraca, bem legal esse mapa, eu curti, hein? Parece a Estrela da Morte do Star Wars. Parece mesmo. Você quer que eu vou com o veículo e tudo mais? Eu quero tirar com o veículo, que eu tenho certeza que não vai dar certo, mas só pra testar. É não. Aquele veículo que tem aquela... Antidemolição. Esse aqui, The Swinger. Vamos lá. O Swinger. Ó, você aqui, ó. Você quer porque você tá aqui, né? É, galera, agora eu sou... Oi, modelo Pack. Meu Deus, mas que é isso? O negócio tem meio no caminho certo, olha aí. Oi, será que vai? Vai, pior que vai. Eita, pera aí. Pra ir, não tem que colocar mais é turbo. Por que turbo pad em cima? Enfim, vamos lá. Ué, pra pegar velocidade lá em cima, hein? O cara é bobo, hein, galera. Tô ali relaxando, hein? Dirigindo. Ó, o turbo pad dando velocidade ali pra roda ali, ó. Você viu? Viu? Voltou. Meu Deus. Ah, por um momento eu achei que ia. Esse negócio não parece não. Ai, voltou de lado. Ah, galera, pelo amor de Deus, hein. O Peck também não sabe escolher o veículo bom, né? Vamos pro outro mapa aqui, galera. Esse mapa aqui. Não tem que dizer não. Qual veículo eu vou? Ah, bom, já que é um negócio pra destruir, vai com aquele caminhão lá. Aquele caminhão não, aquele trator. Heavy metal. Isso aqui, Beverly, vamos escolher o personagem. Vamos a Mr. Diva agora, que eu tô me sentindo meio diva. Sabe aí, diva? Você tá olha soltando... Aqui. Meu Deus. Vamos lá. Pera aí, vou colocar um negócio que foi mais rápido, que é meio lento. Você é o Jorjão, Mike? Você é o Jorjão? Eu sou o Jorjão. Bota aquela lâmpada que você sai voando aí, nessa direção ali, ó. Mudar de direção. Ah, não, você vai destruir a parede. Aí? Certo, né? Eu vou destruir a parede. É que o seu objetivo é destruir a parede, então põe aí. Se eu não gosto desse carro lento, hein? Eu acho muito ruim. Ó, pegou a velocidade, hein? Pegou em tudo também. Pegou a velocidade. Nossa! Nossa, isso foi da hora, hein? Caraca, foi da hora. Você saiu de fã, hein? Salto 60. Olha o acidente que deu ali embaixo. Nossa. Legal isso aqui, mas eu não gostei desse veículo. Ó, eu vou querer essa Shuriken, sabe? Que é do Naruto, que ele joga nos ninjas lá. Eu não... Não. Quero um Sanaki Naruto. Enfim, vamos colocar uma velocidade aqui ou uma rampa? Não, colocar o Brake Pad. Brake Pad. Break Dance, achei que você ia dar o break, você ia dançar, sambali. Você tá diva. Eita. Por que essa barra de concreto aí na frente? Mike, por que uma barra de concreto, Mike? Por que é um construction site, Mike? Tem razão. É um site de construção. Pera aí, vamos aqui. Eu quero tirar de turbo, galera. Eu sou muito ruim de turbo, enfim. Vamos seguir. Nossa! Esse carro de velório mesmo. Eita, pega. Caraca, o carro de velório você. Feriou? Velório e furioso, hein? Você deu piada? Velório e. Meu Deus. Furioso. Nossa, que é isso? Por que foi tão devagar assim mesmo? Eu coloquei o brake pad, mas pelo jeito aqui tem um caminho totalmente esquisito. Eu vou nesse de lá. Peraí, brake pad. Não, eu que vou dirigir isso aqui agora.
Eita, peguei, tira isso aqui. Peraí, eu vou direcionar esse negócio. Tá, foi embora, você ficou olhando. Tá, pega. Uhul! Meu Deus! Cadê eu? Caramba! Cadê eu? Vou! Nossa! É puff! Pegar a Fórmula 1 agora e vou com esse homem aqui agora. Peraí, deixa eu colocar aqui outro. Quem que é esse homem? Esse homem aqui, eu vou dirigir, até dirigindo. É o Jorjão. Eita, pega! Jorjão! Vamos lá, Mike! Vamos lá! Jorjão! Mordeu, Mike! Ah, eu! Caraca! Nossa. Que isso? Nossa, o Jorjão não deu certo, não, hein? Você é muito ruim pra pilotar, hein? Ele que tá, fi. Os ruins são os melhores. Essa Fórmula 1 lembra de um jogo chamado Trackmania, não sei se alguém conhece. Ah, eu conheço. Ó! Oh! Mir! Ah, dane-se, vai, dane-se. Esse mapa aqui também é bem doido. Vamos outro aqui agora. Nossa, esse aqui é doido, hein? Qual veio que você é doido, hein? Vou colocar como? Escolhe. Não, esse aqui, ó. Tem que ser esse aqui. Eu acho que deve ir com o Swinger, hein? O Maximus. Ó, oh, eu ali do lado. Cadê o Swing? O que é o de demolição. Qual posição você quer? Rapaz, vou ficar onde aqui? Eu vou ser o monstrão agora. Você é o Lestronda. Cadê eu? O Lestronda é legal. Cada personagem tem uma pose diferente, ó. Ele fica meio que... Oi, que legal. Ô, oh, conversando. O que tá segurando naquele lugar, enfim? Eu não sei. Eita. Ó o Swing! Ó o Swing! Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Que isso? Caraca! Tanto de bomba! Nossa! Não dá pra entender nada, você tá ganhando ponto só, isso é bom, né? Tô vendo lá. Meu embaixo. Deus, céu! Será que olha? Da hora! Cadê o seu personagem, Mike? Cadê o meu personagem? Eu tô aqui no chão, nem caí lá dentro! Ah, não, ah. Eu tenho que cair lá dentro, não tem essa não. Filho. Tô te vendo. Pega a bola, cai lá dentro, enfim. Ah, não! Pera aí, o que eu faço com o cara lá dentro? Eu vou colocar em cima do cara, em cima daqui, ó. Agora eu quero ver no cara lá dentro. Não, aí bota dentro do caminhão. Aê, o cara é uma jamanta, né? Não, o cara entende, galera. Que é isso? Impossível cair dentro. Pera aí, eu acho que é esse veículo. Eu vou colocar outro veículo. Vou colocar o passarinho. Vou o passarinho. Agora é vamos possível passar. No cara lá dentro, hein? Nossa foto ali. Ó, cai aí dentro. Beleza, tudo bem. Eita, boa, cara. caiu. Importante é isso. Não, mas eu fui no cantinho, ué. Aí, boa. Ah, não, virou. Explodi. Olha o tanto de pontos que eu tô ganhando, Peck. 101 milhões. Você apontou só tão maluco, nem sei se isso é existente. Aqui do lado, eu fiquei triste, hein. Cadê meu carrinho? Nossa, o duro que você ganhou. Caraca, que número é esse, galera? Caraca, meu carro tá aqui ainda. Ficou só a roda. Nossa, só a roda? 15 anos pra cair isso aqui, galera. Você vou resetar, hein. Ei, tanto de tempo. Olha a pontuação que você fez, Mike. Esse é um número? Olha, até 11. Vamos lá, moço. Bora lá, esse aí é cadeirona. Deixa eu ver qual pose eu vou. Eita, aqui não. Ih, rapaz, esse aqui é do Van Damme, hein? Vamos lá, bora. Meu objetivo é não acertar nenhum agora, nenhuma mina. Ixi, não tem. Você é muito seduzente, você é muito. Olha lá, não tem como. As minas vai passando você. A mina vai pra cima, minha mina, hein? Cadê o carinha? Eita, pega. Nossa, que é tanta. Que tá acontecendo? Que tá acontecendo? É tanta bomba. Ali, ele caiu ali. Você viu o cara ali? Nossa, caiu a perna. Nossa, a cabeça foi embora. A cabeça soltou. Rapaz. Caiu, acho que morreu agora. Não tem mais não. Nossa, voltou ainda. Caraca, nossa. O peito dele ficou parecendo uma bunda. Olha lá. Ganhei até o ultimate. Rapaz, olha isso. Eita, você voltou pra Brasil de novo. Tô subindo ali. Vou subir. Agora você vai cair. Ah, legal esse mapa. Vamos no último aqui pra finalizar. Deixa eu ver qual mapa que eu devo ir aqui, ó. Tem dois. O K Caution Road Work Ahead e o Corkscrewed. Qual que você prefere? O Corkscrewed, que parece ser um nome estranho. Eita. Isso aqui é interessante, hein? Qual caso você acha que eu pego? A Fórmula 1. Rapaz, vamos na Fórmula 1 então. O gordão mesmo? Gordãozão mesmo. Papai tá lá e dentro não sai de jeito nenhum. Não, meu Deus, isso aqui vai ser rápido. Nossa, vai ser bom. Olha. Rapaz, a velocidade. Tá indo rápido. Caraca, peraí. Caraca, olha uma... só. Será uma... que vai cair? Vai cair não. Nossa. Rapaz, esse aqui foi doido, hein. Foi doido mesmo, hein. Caraca, o cara saiu voando. Bem legal. Caraca. Eu acho que a gente deve ir mais uma vez pra acabar. Fica agora com turbo. Porque turbo tinha como colocar turbo aí? Tem, acho que tem, não é possível. Só é que fica meio que na diagonal, tem no final, hein? Acho que coloca o freio, a rampa, né?
A mini rampa. Não, não, a rampa você vai voar, mas o objetivo seu é bater no carro, porque você vai botar a rampa. Eu não vou voar pra cair aqui, não. Deixa que eu posso colocar. Eu quero bater no carro, então eu vou colocar o brick wall. Que tal? Não, wire stick. Não, eu vou colocar esse aqui e o brick wall. Vamos agora. Vamos finalizar agora. Pra acabar, galera. Pra acabar. Vou até mandar pra acabar, aqui, pra né? acabar. Qual a pose? Eu vou colocar o fortão pra acabar. Vamos lá e... Foi. Ele fica fazendo uma pose forte. Sou fortão, sou fortão. Vamos ver. Rapaz, tá indo, hein? Oi, que esse negócio que eu tô esperando pra descer. Nossa! É tão... Que aconteceu? Caraca, eu não sei. Vamos replay? Rapaz. Mas, sério, uma parede na vertical, de lado, na verdade, ela cairia, né, moço? Mas aí que tá, ela cairia pra simbolizar o amor no final. Vou acelerar aqui o tempo, freio aqui já. O que aconteceu aqui? Porque o tempo foi muito rápido, você viu? Rapaz, o cara saiu junto com o negócio. Nossa, ele vai bater no coqueiro? Bateu no coqueiro. Caraca! Nossa! Deu de cara. Caraca! Nossa! Foi esmagado, olha. Ficou só um pedacinho do cara, só a cabeça, olha. Só eu. Caramba. Caraca, bem doido. Olha. Rapaz, aqui não é Fórmula 1. Se foi, hein? Tem um pedacinho de selinha ainda, ó, quer ver? Eu? Tem, pô. Fica não é você que eu... Fica na parte traseira do carro, eu tô dizendo. Ah, entendi. Não dá pra ver, não. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de Turbo de Esmalte. Caso vocês tenham gostado, deixe seu like, se inscreva no canal e até mais. Tchau. Tchau.